Yep. Esquilo lá, no chão, os esquilos ali, ó. Ah, aqui, ó. Olha lá. Olha o pardal aqui. Olha lá. Mas é porque tem comida. Eles não iam dar comida pra eles. Olha lá. Lá o que eu vi lá. Tá cachorro no colo, não? Olha as vaquinhas aqui, tá? Olha as vaquinhas aqui. Bora. Não tem nada pra ver. Não tem nada pra ver. Assim, ficou bom, viu? Meu Deus. Eu vou arrumar ali, não. É. Faz. Sex house.